Tô sem palavra, pessoal. Sem palavras. Pra agradecer tudo isso que tá acontecendo, tá? Tô sem palavras. E graças a Deus, primeiramente. Depois, graças a vocês, né? Isso tá podendo ser realizado, tá? Hoje, a gente vai poder dormir em um quarto digno, né? Hoje que eu falo assim, a partir, né? A gente tá construindo aqui. A gente vai poder dormir em um quarto digno. As crianças vão ter um local adequado para ter onde ficar, né? Um quartinho. E aqui, pessoal, cada lajota tem uma mão de vocês aqui. Cada lajota dessa tem uma mão de vocês aqui, pessoal. Jamais eu irei esquecer isso, pessoal, jamais. A gente não tenho nem palavras para agradecer o tamanho desse carinho que eu não imaginava que eu teria, né? E não imaginava esse carinho que a gente tem aqui no Brasil, fora do Brasil. Não imaginava mesmo essa força. E graças a vocês, tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui tá sendo possível. Tá sendo possível, olha aí, pessoal. Vai lá agora. Isso. E graças a Deus, isso tudo tá sendo possível, né? Deus sempre em primeiro lugar, né? Deus que nos deu essa força, esse entendimento, né? Eu sempre pedi a Deus a inteligência, sempre pedi a Deus. E graças a Deus, Deus ouviu o coração, né? Me ouviu o coração. E graças a Deus, sempre tive essa facilidade em aprender as coisas. E tá aí. A gente aprendeu. E eu aprendi, pessoal, da forma gratuita. Tá? Eu aprendi da forma gratuita. E dessa mesma forma eu venho passando para todos vocês. E agora vocês estão me retribuindo. Com cada tijolo desse, cada lajota, vocês estão me retribuindo. Eu só tenho só agradecer mesmo, tá? Só agradecer a todos vocês. E a partir disso aí, creio que muitas portas se abrirão. Muitas portas irão se abrir. E a gente já tá com grandes parcerias aí. Através disso aí também, a gente já está aparecendo grande parceria. Em breve a gente vai estar falando mais sobre isso, né? E vocês vão gostar também, tá? A gente vai trazer conteúdos profissionais aí também, inclusive de capacitação também, né? Então, em breve vocês vão saber aí, vão ter novidade, beleza? E é isso aí, pessoal. Com esse sol que está se pondo, o sol já se pôs, com essa vista linda aqui, né? Com essa vista linda, é o mesmo sorriso que eu tenho aqui. E daqui um dia a gente vai botar para moer aqui os painéis. Em breve já vai estar aqui em cima, e com fé em Deus a gente vai voltar a botar para moer, trazer novos conteúdos para vocês aí de qualidades. Com fé em Deus, pessoal. E é isso aí, pessoal. Nos veremos nos próximos vídeos. Valeu, pessoal.